torcida. Aqui é o Leandro Almeida, tô chegando para somar. Logo, logo tô dentro de campo, dedicando o máximo para estar honrando essa camisa. Espero com o apoio de vocês aí pra gente continuar dando alegria para vocês. Um abraço. Vem pra Fã, nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.